Olá, seja bem-vindo a mais esse vídeo de uma série de quatro vídeos que eu fiz ensinando a vender no Mercado Livre. Bom, eu sou o Gilmar Teobaldi, criador do canal Academia Mercado Livre, e eu fiz essa série de quatro vídeos voltado aí para pessoas que estão começando no Mercado Livre, que não têm muita experiência ainda e que querem se aprofundar no Mercado Livre. Esse vídeo é sobre profissionalização do seu negócio, profissionalização dos seus anúncios. E os outros vídeos, o vídeo 1 eu falei como você começar, estratégias para você começar, você entender o mercado um pouco sobre o todo. O vídeo 2 eu falei sobre produtos, estratégias para você encontrar produtos, para você não comprar produtos errados, não fazer estoque de produtos errados. Então, aconselho que você olhe lá o vídeo 1, olhe o vídeo 2 e depois você prossiga aí o 3 e o 4. Bom, então esse é o assunto desse é sobre como profissionalizar os seus anúncios. Bom, primeiramente, você está começando no Mercado Livre, você viu lá que tem aqueles vendedores com milhões de vendas lá, e você olha o anúncio dele, tá um anúncio padrão, tá um anúncio com um template profissional, a descrição tá padrão, as fotos estão padrão. Ou seja, como que você faz para você também ter um anúncio padrão? Eu sei que essa foi uma dificuldade minha, é uma dificuldade dos meus alunos que eu tenho um curso. E é isso que eu quero passar para você profissionalizar os seus anúncios. Você já se perguntou por que que tem anúncio seu que tem 100 visitas, 100 visitas e não tem nenhuma venda? 100 pessoas entraram, clicaram por algum motivo. Elas gostaram de alguma coisa e entraram no seu anúncio, ou do preço, ou do frete grátis, ou de alguma coisa, ou da palavra do título que estava escrito alguma coisa, ou da foto de capa. Por algum motivo elas entraram e o seu anúncio se tornou atrativo para elas. Elas entraram no seu anúncio e desceram lá, olharam o seu anúncio e não compraram de você. 100 visitas, eu sei, eu tenho anúncios assim. 100 visitas e nenhuma venda. É porque o seu anúncio não está profissional, o seu anúncio não está persuasivo, as suas fotos não estão boas, ou tem muitas dúvidas, as pessoas acabam perguntando, o seu anúncio deixa dúvidas, as pessoas perguntam, você demora para responder e você acaba não vendendo. Ou seja, tem algumas mudanças que devem ser feitas no seu anúncio. Com certeza tem mudanças que devem ser feitas no seu anúncio. Bom, vamos entender uma coisa aqui. O que eu penso sobre o Mercado Livre? O que que vende realmente no Mercado Livre? São algumas coisas. É você ter o produto, você saber analisar o produto, saber analisar realmente se esse produto é um produto bom para vender, se não é um bom para vender, se tem que fazer estoque, não tem que fazer estoque. Exposição, como expor meus anúncios lá nas primeiras páginas para mim receber o quê? Tráfego, que é a terceira palavra. Anúncio é produto, exposição, tráfego. Tráfego, receber tráfego nos meus anúncios, que é ter uma boa uma foto profissional, você trabalhar ali com frete grátis ou não, você o preço do seu produto também, você ter bons fornecedores, que é a parte que eu falar sobre produtos. Mas de nada adianta isso aí. De nada adianta essas três palavras que eu falei. Se você não tiver um anúncio profissional, a venda, presta atenção, a venda, ela ocorre na parte do anúncio profissional. Você ter um anúncio profissional, é aí que você vai vender. Se você está colocando só uma descriçãozinha, jogando uma foto lá dentro e você não está entendendo por que você não está vendendo, é isso. Tem que ter um template profissional. Existem várias posts, blogs sobre psicologia das cores, dê uma estudada sobre psicologia das cores. 50% das pessoas desistem de comprar no e-commerce porque chega um óleo, não gostar daquelas cores, tá pesado isso aqui, essa cor não está combinando, gera uma certa sintonia com o cérebro delas que não tá legal e elas saem do seu anúncio, justamente pela aparência, pela primeira impressão que ela tem do seu anúncio. Quando você recebe alguém, se você receber tudo sujo, maltrapilho, com aquela roupa que você estava trabalhando, a pessoa vai ter uma primeira impressão de você. Agora, se você já recebe uma boa roupa, limpo, com a barba feita, o cabelo cortado, aquela pessoa já vai ter outra impressão de você. Ou seja, assim é no seu anúncio.
A pessoa entrou lá, tá tudo maltrapilho, teu anúncio tá com a foto meia boca, uma descrição. A pessoa tende a não comprar de você, ela tende a comprar de um outro que vai estar profissional. E isso é uma coisa que você deve investir em profissionalizar seus anúncios, tirar boas fotos. Depois eu vou fazer para um próximo vídeo aí com. Bem lembrado, vou fazer um próximo vídeo ensinando você a fazer um estúdio amador em casa, mas que dá certo, que funciona igual um profissional, para você tirar excelentes fotos para os seus produtos. Caso você não tenha também, você pode pegar as fotos da própria internet. Também pode tirar as fotos lá que não tem a logomarca, lá você pode pegar também fotos profissionais que também tem na internet. Ou seja, a parte de fotos não é tão difícil de resolver. Eu vejo que o maior problema é a questão do template. As pessoas acabam comprando um template ruim, template que passado da época de 2010, quando as pessoas estavam começando a fazer template, jogam lá de qualquer jeito, jogam umas fotos. Isso aí não gera uma boa impressão para a pessoa. Depois eu vou demonstrar aí no próprio computador. Agora eu vou sair aqui da câmera, vou mostrar no computador alguns exemplos de templates que eu tenho feito. Não é o melhor. Quando se fala de o melhor template de Mercado Livre, cara, não existe. É visão de cada um. Ah, eu gostei desse, eu gostei desse. Não tem que dizer, esse aí é o melhor, esse não é melhor, esse é um lixo, esse não é um lixo. Agora, quando é ruim, a gente percebe, porque não gera uma boa impressão pra gente. Mas esses templates, aonde conseguir? Você pode conseguir esses templates no próprio Mercado Livre. Você pode ir lá e comprar um template. Você paga aí cerca de R$ 100 para você mandar fazer um template a seu gosto, a seu gosto. Também vou te indicar uma plataforma lá, a hora que passar para o computador, vou deixar um link de uma plataforma onde você pode simplesmente fazer a seu gosto. Já tem o modelo pronto lá, você muda as cores. Eu quero mudar a cor aqui da logo, quero colocar outra logo, quero colocar essa parte aqui do parcelamos até 12 vezes, 12 sem juros, parcelamos até 12 vezes sem juros, tá azul, quero botar vermelho. Você pode editar o template, as cores, mudar a descrição. Uma plataforma super super moderna, algo muito top para vendedores do Mercado Livre. Detalhe, custa R$ 69. Vou deixar o link aqui embaixo aqui do vídeo, ou vou colocar aqui na tela, não sei onde eu vou colocar o link ainda, para você dar uma olhada lá. É o Thiago, desenvolvedor desse projeto aí. Eu comprei, estou utilizando agora, e realmente eu indico aí para as pessoas que estão começando, que você pode montar o seu template. Sobe as fotos para essa plataforma dele direto, já está hospedado as suas fotos na plataforma dele, num site de hospedagem profissional. E eu conversei com o Thiago antes de fazer esse vídeo. E você só salva o template, só salvou o template, pega o código HTML e joga no Mercado Livre. Simples, simples. É para quem está começando, não entende nada de HTML, nada de template. É muito simples e seus alunos ficam muito profissionais, porque ele faz o primeiro template para ti, a seu gosto. Imagina, você vai conseguir aí um designer fazendo a R$ 100 um template para você, a seu gosto. Beleza, mas aí você vai ter que investir em hospedagem de foto, vai ter que ser no mínimo R$ 70, R$ 100 aí, um site de hospedagem de foto, um Hostinger. Existem outros sites eu hospedava as minhas fotos aí no Hostinger. Bom, no mínimo vai gastar aí R$ 100 para mandar fazer, mais 70 para hospedar fotos. Ou seja, ali você faz tudo. Você já hospeda suas fotos, edita ali dentro, salva seu modelinho pronto e joga para o Mercado Livre. Isso é simplesmente sensacional, uma plataforma nova que eu não conhecia, estou conhecendo agora, e que realmente eu recomendo para quem está começando. É o jeito mais fácil de você profissionalizar seus anúncios, porque realmente não é tão fácil. Você poderia dar uma aula aqui de como você colocar um template dentro do Mercado Livre, aonde hospedar um template. Ou seja, é uma aula mais complexa, mexer com essa parte de HTML, subir foto para hospedar, pegar ali link. É uma aula mais complexa. Nessa plataforma você consegue fazer tudo isso de forma tranquila, muito fácil. Tem tutorial, o Thiago ele ensina você a mexer na plataforma, te dá o primeiro template do seu gosto pronto. Ou seja, super recomendo essa plataforma aí que o Thiago criou. Vou deixar o link para você dar uma olhada. Bom, mas então eu vou passar para o computador para me demonstrar mais algumas estratégias, o que que você pode montar dentro do seu template para deixar ele com uma cara melhor, para deixar ele um pouco mais profissional, para que você possa
aumentar suas vendas. Bom, espero que até aqui tenha te ajudado e vamos para o computador.